Daí, Vaninho, grande jogo, jogo pegado, empatando aí 2x2. Os três classes de ataque de jogo, jogo pegado hoje, né? Ah, foi um jogo bom, né? Deu 2x2. Eu acho que um gol ali foi o erro da arbitragem. Marcelinho estava impedido. Uhum. Bandeirinha da impedimento e o juiz da escanteio. É isso, mas faz parte do futebol. Uma hora um tem que errar, outro acerta. Agora preparar o time, né? Pra... Acho que nós folgamos agora nessa rodada. Mas aí o segundo turno aí com tudo, né? Pra tentar a classificação. Foi um... E sobre o jogo, foi um jogo duro, né? O time dos caras é bom. Tem jogadores ali com diferenciado, né? Como o Dino, o Murilo. São os caras ali que rodam muito a bola. E o Marcelinho na frente, né? É um cara ali que se deixar ele faz gol. Mas é isso aí, agora preparar. E agora, Rony, rapaziada, durante a semana falar da resenha, né? É, o goleiro de vocês saíram com contundido, realmente arrumaram aí o Jackson, que foi muito bem também no gol, né, Vani? Ah, exatamente, né? Infelizmente o Marcelo se machucou, né? Teve uma lesão grave. Mas é isso aí, o Jackson foi pro gol, né? Ele mesmo falou, não, vou pro gol e tudo. Mas é isso aí, cara, nosso time é guerreiro, nosso time tem condição de chegar pra uma semifinal e final aí. Marcelinho, um grande jogo, jogo pegado, a mente empatando 2x2 com a equipe do Guará. Gostaria de falar detalhe do jogo aí. Não, o jogo pegado, jogar contra o Guará não é fácil. O time deles tem muito pessoal bom de bola, habilidoso, Rafael, Vaninha, e o próprio Gula com uma experiência que ele tem. Então, né, pra não ficar citando bastante nome, é um time excelente e difícil de jogar. A gente saiu aí duas vezes no, com o resultado. Valeu, obrigadão, Jorge. Saiu duas vezes aí atrás do resultado. Mas o nosso time é forte, guerreiro, e acabou conseguindo empate, que eu acho que foi, para nós, foi um bom resultado. E agora, durante a semana, reunir rapaziada, a gente vê onde que foi errado, né? E porque, com certeza, se hoje for pegar a conhecida no próximo domingo, vai ser outro jogão, né? Com certeza, o time do Ampa vem surpreendendo aí, não vai ser um jogo fácil, não tem esse negócio de tá ganho, não tem, tá ganho nada, a gente tem que jogar de igual para eles têm que, a gente tem que se impor em campo, porque eu sei que eles estão dificultando ganhar, jogaram contra o Guará, ganharam do Guará, estavam empatando com o Danube, então é um time perigoso, acho que é um time jovem e um time difícil de jogar também, e a gente sabe onde que tá o erro, né? O erro nosso aí é na marcação ali, que a gente não pode querer ficar fazendo impedimento, linha, que acho que não é a nossa sorte. A nossa sorte é marcar, então nós vamos ter que marcar e parar de impedimento, aí fazer linha.